Hello, people! É ela, a própria Nikki! Hoje eu estou com o Close Beta, né, o Reunion Playtest de Infinity Nikki. Gacha? É, pode ser considerado gacha por causa das roupas. É um open world no mundo de Nikki, né? Tem Mirai Nikki, tem... Tem outros também, que ela... Meu Deus do céu. Ah, eu esqueci os outros. Bom, ele começou no celular, né? E é sobre fashion. Só que Infinity Nikki, ele vai modificar um pouco em que as roupas que você usar vão te dar poderes. E isso me interessou, com toda certeza, né? Porque, tipo assim, o fashion normal não chama tanto a minha atenção. Mas esse aqui, estava muito afim de testar. Então... Vamos testar, Ah, pera. Tem coisa pra botar. Onde que eu boto? A Nikki, ela... Tá nublado em inglês. What I have on right now is great. Besides, I don't even have a date. Oh, ela é uma viajante no tempo, tá? A Nikki, ela sempre viaja no tempo. E o Momo é um gato filha da puta. I told you so. The dress is hidden up in the attic. Ah. Vai viajar no tempo, Nikki. Ô, Momo, o que que tu tá fazendo, cara? Bom, as vozes estão baixas, mas os efeitos não. Vou mexer no áudio. Pior que eu lembro que eu tinha colocado a voz japonesa. Eita! Mó cara de ser do mal essa roupa, hein? Nikki! Não, Nikki! Oh! Ei! Oh! Eita! A roupa tirada pra fora. Ih, trocou a roupa. Trocou o cabelo dela. Sapato. Ué? Trocou a roupa do Momo também! Que isso, mulher? Que loucura, que babado! Momo, are you alright? I'm fine. It's me after all. Feels like that outfit took us to a strange place. You mean clothes with special power? Isso que eu quero. Tem uma mulher chamando ela. She mentioned something about a miracle outfit. Is she talking about the dress you're wearing? Ai, o vestido. It seems to know a lot. Momo, let's go look around. O vestido fica rodando o negócio. Pedinho. Dá licença. Vou mexer no áudio. Botar a voz um pouquinho mais alta. Tá ótimo. Eu lembro que eu tinha colocado a língua em japonês, né? Mas tudo bem. Aí. Ah, eu posso trocar. Não, é voice. Japanese. Apply. Não, que restart não. Bom, então vou ficar em inglês por enquanto. Tá tudo no ultra? Não. Desce um pouquinho. Tá bom. Que ray tracing, caceta. Que é isso? A qualidade do screenshot, Jesus Cristo.
Ah, deixa tudo no high, não deixa tudo muito alto não, porque... Ó, já melhorou o FPS. Apesar de que, deixa eu ver se a roupa dela ainda dá pra ver. Ah, ainda tá andando! As luas na roupa dela. Você tá nesse tutorial há muito tempo, você quer mudar? Aperte o botão do meio do mouse para mudar a view. Enquanto vai movendo o mouse... É, eu tô jogando no mouse e no teclado, porque como é um jogo gacha, eu acho que controle não ia funcionar muito grande. I wonder if anyone lives here. Ruins everywhere. Ah, que lindo! É, mas começamos com estilo... Isso aqui tá igualzinho... Olha, vem a MS ali embaixo, Jesus Cristo. Isso aqui tá igual aquele jogo. O do Harry Potter lá, aquele jogo lá. Hogwarts Legacy. Você é transportado para outro lugar e aí você tem um tutorial num lugar estranho. Ui! Planar? Consegue? Ela troca de roupa! Pra planar, ela troca de roupa! Ai, que bonitinha! Ué, trocou de volta. What are we gonna do? Feel the presence of Wim, then unleash the power of the floating outfit. While wearing this blue dress, you can leap over obstacles with ease. Ah, que legal! O tutorial acabou de me ensinar o que eu aprendi sozinho. You feel so light and airy. So this is a whim. Que roupinha linda. Tô entendendo, calma aí. Press and hold to jump higher, não é isso? Ai, ele tá ensinando. É pra lá que eu tenho que ir. A gente vai acabar só. Quer ver como essa voz não é uma pessoa legal? É uma pessoa de mal? A gente ainda vai acabar liberando ela sem querer. Sempre assim. Nossa, eles ensinando pra ela não meter a cabeça no lugar que não deve. Ok. Meu MS subido! Opa, não gostei. Ah, é, vamos sair na porrada. Como? That is an Essling, spawned from dark essence. Awaken the whim inside the green dress and use this purification outfit to banish it. É o com a roupa verde. Susto. Mó barulhão. Que loucura, mó barulhão. Ai, que bonitinha. Apesar de que... Ela simplesmente só abre a braça, assim, pá, pá, pá. Tá bom, né? The power feels similar, but the abilities are different. Concorda. Gente, Valkyrie Elysium, que é isso? Que bonito esse lugar, que bonito. Nem sei o meu FPS, não consigo colocar o counter. Que bonito esse lugar. Opa, tem coisa aqui? Bling. Bling, bling. I think they're blocking us, but why? Pegando dinheiro. Eu sou desses.
Tem outro pessoal, tem outro inimigo ali, não tem? Tem aqui, ó. Pode vir, não. Vai cá, tem nada. Pior que eu tô tentando mexer no zoom e eu não consigo. Talvez se eu apertar o alt. Não, mesmo apertando o alt, não. Não tem zoom de câmera. Achando que tá rápido pra caramba a minha câmera, isso sim, mas tudo bem. Vamos lá. Ah, tá. Quando estiver voando... Eu posso apertar de novo pra descer, tá? Eu posso olhar para... o Shadow da Nick. Que tá até bonitinho, né? Ah, eu posso usar. I don't think you're making it to the ball, Nikki. Maybe this is even better. This place is way more fun. Although, we really don't know what's waiting for us up ahead. Ela, e daí que vai ter um baile, meu filho? Olha só essas roupas. Cheia de poder. Que assim. Tô gostando disso não. Tô gostando mesmo. Ai, que susto! Não nada uma barulheira. Liberar selo nunca é uma coisa boa, Nick. Você tá selado por algum motivo, minha filha. Pré-renderizado. Falei. Por que que você foi, hein? You chose now to step on the stage. It's the outfit. It brought me here. This outfit, the threads of reunion. Ah. Muito bom, já ficou sem legenda. Eu dançava com o dono. Ou seja, a mãe da Nick foi parar nesse lugar, dançou com essa mulher, ó, mó Yuri. E agora a Nick que tá aí nesse lugar. Senhor Jesus Cristo. Eita! Acabou assim. Por que que a voz está extremamente baixa? Ela está falando alguma coisa. Ela falou que você vai ter. Ela perdeu todas as roupas dela. Ela falou que com aquele coração que ela deu pra ela, ela teria um imenso poder, mas ela perderia alguma coisa. Eu não tô entendendo. Por que que tá ficando sem legenda? Momo? I think I was dreaming. Not a dream. We were really sent to the middle of nowhere! Mira Land? Yes, yes, yes!
That's the name. We're stuck. My pillow. My barbecue. All the money I've been saving. At your graduation ball. It's all gone. I remember something about miracle outfits and saving the world, or something like that. Well, at least we're still together. Just think of this as a graduation trip. Nikki, staying positive is great, but we need to be careful. Something feels off about this place. Tá bom. The goddess with the eye patch. The she must have sent us for a reason. The goddess with the eye patch. You're right. Let's get out of here and look around. Momo, se ela ficou desacordada num... You're back, Beck. Se ela ficou desacordada por um dia inteiro, o que, que tu comeu? Vamos lá. Ui, que bonitinho. Cute and sweet. Ah, sim. Em Nikki, todas as roupas têm um estilo. E às vezes, é obrigatório você colocar o estilo certo para fazer as coisas. Talvez eu imagino que tenham algumas sidequests aqui. Porque, tipo, no Nikki original, você tem que estar com as roupas da mesma qualidade, né? Tipo, todos cute, para você passar no teste que fazem, né? Talvez eles possam fazer, tipo, isso, mas como uma sidequest, sabe? Ah, eu só vou conversar com você se você estiver usando tudo cute. Isso já acontecia no My Sims. O Sims de Wii, de 3DS. Alguns personagens só falavam... Não! Como é que era o nome? É que era Urbano? Era um de PS2. Era um de Sims também na vida, que era Urbano. E alguns NPCs só falavam com você se você estivesse usando uma roupa específica. Pode ser isso aqui também, vamos ver. Abra o wardrobe. Ai, que bonitinha! Ok, peraí, eu vi que tinha mais coisa. Tem esse aqui ou esse aqui? Qual que mais? Eu acho mais bonitinho. Peraí. Cabelo. Tem esse cabelo assim e esse cabelo assim. Os dois são três estrelas. Ah, vou deixar esse aqui. Roupinha. Roupinha só tem essa. Meia. Sapato. Ai, mano. Open toe com meia. Nikki! Que coisa chata. Vamos lá. Não sou muito fã de open toe, não. Desculpa. Vamos botar. Princesinha! Isso aqui. Ah, tá. Dentro daqui tem os acessórios. E que é isso? Não, tá doido. Nada de... Eu não gosto de nada com... De... Como é que é o nome? De animal. Estampa animal. Não gosto. Ok. Jesus Cristo, mas tem coisa. Maquiagem. Dá pra botar a maquiagem que eu quiser. Jesus Cristo. Opa! E agora sim, é a Nick que eu gosto. Agora sim. Vamos salvar. Momo. Tu não tem nada, né, eu sou otário? Perdeu tudo. Perdeu tudo. Foi de base. O que é aquilo ali? Tem um urro. Ah, tá. O urro é que é o jornal? De quest? Não deveria ser o quê? Jesus, eu não posso nem pular. Ela não consegue. Something feels tight in my chest. Is it the heart of infinity? Mm-hmm. I know it's a divine blessing, but my body seems to be rejecting it. Aquela mulher era boa? Mas parecia mó... Deixa eu chegar. We're stuck.
You know what would be really great? If we had the floating outfit to help us get over this. Unfortunately, we don't have it anymore. Let's take a look around. Maybe there's another way. A roupa foi demais, gente. Mas vem cá. O que é isso aqui? The blessing of the wishing one brings abundant vitality. Wish shield. Ok, parece uma carta Clow. Left, protected by the descendants. Blessing remains. A volta dos que não foram. Oh! What a beautiful star. What is it? Que bonitinho, não tinha visto isso. Ah, mulher, oh. Ih, Super Mario Galaxy! Obteve uma Wingstar. Que é isso? O que tá acontecendo? Ative o Shard do Coração do Infinito, Wishfield, e coloque como poder do Wind. Ah, Bubbly Voyage. Olha, eu vou aprender a fazer a roupa. Ai, eu vou ter um monte de roupinha que eu vou poder mudar. Nikki, what's wrong? You're not moving. I'm fine. I think it's called a Wimstar. Olha o que aconteceu. It's the embodiment of Wimstar. Oh my god, that didn't happen. When it fused with the heart of infinity. I felt an indescribable power. It was mysterious and deep. I suppose maybe Wimstars are the power source to the heart of infinity. Then we should focus on collecting more of them along the way. Yeah. When I received this blessing, I acquired the floating outfit sketch. Really? That awesome blue one? Right. That one makes me as light as a bubble. I can float through the air with ease. I'm a dish. Whoa, that's great, Nicky. Então, gente, eu tô rindo. Porque eles estão falando, explicando. Nossa, eu ganhei um poder, não sei o quê. Só que eu acho que eles fizeram a cutscene com o rosto branco. Então, ela tava falando, mexendo o rosto. Acho que eles mexeram, tipo, as expressões faciais mais aprimoradas é com o rosto normal, né? Com o rosto padrão dela. E botaram o rosto padrão dela. Simples. Do meio da cutscene. Só que o resto do corpo dela tá moreno. Todos os... todos os materiais eu já tenho. Ah, por isso que ele tava comendo. Summer is sweet. Summer is sweet. Ai, que roupinha linda. É. Aí tá querendo mais na minha vida. Isso aqui é mais bonito. Ai, que bonitinho. Parece a Riser. Tantaram! Foi completada. Nice! With this, a mere cabinet can't stand in our way. My first ability outfit. It worked. Wearing this, I can float nearly anywhere. Ah! Não mudou a roupa. Por que não? Opa, pera. Eu tenho que mudar por conta própria? Por conta própria. Aí dá pra mudar tudo. De uma vez. Né? Deixa eu ver. Tem mais coisa que liberou. Mais bonitinho. Papá, tá melhor. Tá bom isso aqui.
ficar 50. Oh, bota. Tá, pega, pega. Pronto. Salvei. E o Momo? O Momo não tem nada ainda, porque você é um péssimo. Péssimo. Ui. Que... Ah, blá, blá, blá. Um falatório. Olha só no bling bling. This place must have been magnificent. I wonder what happened to make it so desolate. Oi, isso aqui é pra eu ver, né? Olha, diamante, diamante, diamante. Muito bom. Tem coisa pra lá? Tem coisa pra cá. Tem coisa pra lá também. Tem coisa pra aqui? Pra dentro? Ah, ó. Oh. Todo mundo sabe que cachoeira tem que ter alguma coisa embaixo. Ó. É a ordem natural do game. Mandar na água. Tem coisa pra cá. Deveria ter, parece, me parece. O jogo tá bonito. Mano, eu vi o povo no Discord oficial que joga no celular. Nossa senhora, 32 GB que ele tá tomando. Tadinhos. Ih! É o Esling! As vines ao redor estão mortas. We better be. If only we had that purification outfit. Let's find two more Wim Stars, and then let's hope that the Heart of Infinity helps us with the sketch. Nikki, look, there's a Wim Star. Onde? Ai, que fácil. Que beleza. Vamos lá, pegar uma. Que bonitinho. Rapaz, olha aí, ó. Nome Darth Fro. Tudo pode se aprender entre as flores. Hey Nikki, guess what? I can actually help you locate hard to find Wim Stars. Opa! There it is. Press F to lock onto this Wim Star. Let's go get this Wim Star. And don't. Ah, então essa criança aí pode. Aqui com certeza eu vou precisar pra fazer. Acho que isso aqui também. Acho que isso aqui também. Os itens para fazer as roupas. As roupas tudo. Acabou, acho que é só isso. Vamos descer. Que roupa que ela faz isso? Nenhuma no caso, né? Vamos estar colocando de roupa. Mais uma Windstar. The wind through the ruins. The room covered in dust. Infuse two Windstars into the heart of infinity and let the magic happen. Pressione o I para abrir, aí eu vou para cá. Eu posso fazer o Wind of Purity. Mas ainda prefiro a roupa azul. The sketch for the Wind of Purity outfit. Let's go. Time to craft. We've got everything we need. Time to make the Wind of Purity. Press and hold the to show the cursor. Ô, meu filho, o que que é isso? Ah, pera. Tá, desculpa. Eu pulei um tutorial. Romance. Que bonita, romance. Eu não sou muito fã de bota gladiadora. Olha, isso aí já é bonito, já gostei. Isso aí não. Bonito, o blinco. Que?
Que é isso na tua perna? Bom, foi craftada. Com licença. Agora que eu tenho novas roupas, vamos lá. Esse cabelo é muito mais bonito. Não quero botar a roupa. Não, não, não. Roupa continua. Meia continua, o sapato continua. Aquele sapato horroroso. Tá bom. Não, isso aqui não. Botar os brincos. Ai, que brinco bonitinho. Eu vou no mix and match. Foda-se. Ai, que graça que ficou. E aqui? Uma pluma na perna. Tá bom, né? Quem sou eu pra falar qualquer coisa? Vamos lá, save. O divertido de Nick é ficar mix and match. Dá licença, eu vou botar a roupa que eu quiser. Virou. Virou também. Susto! Ó a barulheira, caralho. Ó! Oh! Que bonitinho! Ficou florido de novo. Ai, que florescência. Olá, minha senhora, como é que vai? Não, desenho. Não dá pra ver, mas isso aqui. 8 estilitas e uma cara uma jornada difícil, procurando pela lendária. 8 estilistas? Deve ser outra habilidade. O grande Dexter. Guerra. Coragem para enfrentar o abismo. Aham. Tem aqui. Quem é você? Mapa do Kingdom de Heartcraft. A escolhida. Gerações depois chamam de lenda. Métodos de usar Wim. Ai, que bonitinho. Ah, eu acho que vai ter gente dos nicks antigos, não vai? Os deuses deixaram... Tá bom, né? É isso. Vamos lá. Use cristais ressonantes para pegar novas roupas. O gacha chegou. Chegou a hora do gacha. Ai, que roupa feia. Ai, eu não gosto de roupa assim. Qual das duas? O pior é que eu prefiro rosa verde. Sinceramente, eu não sou muito fã de verde. Vamos nessa. Melhor, dá licença. Vamos ressonar aqui uma vez. O gacha. Acho que isso é uma coisa... Que cabelo lindo! É um cabelo roxo! Tem esse aqui, o permanente, que ele mandou chutar. E tem esse aqui, que é o... limitado. Assim... Eu vou atirar, porque eles falaram que não tem microtransação, então vai dar wipe depois. Ai, apertei o botão errado, não é isso. Oh, pera, pode ser esse aqui mesmo. Tem, redeem code, é esse aqui que eu queria. É, o code é nick 2024-1022, não é? Que isso? 3 beijos pra todo mundo. Eu gravei a porcaria no código. É, o que é? É. Vamos atirar. Porque esses dois deram 5 aqui pra atirar no... Não no permanente, mas no militado.
Ai, olha, mas olha só, essas duas roupas aqui super adoráveis, as duas. Eu prefiro muito mais azul do que. Ok, normal. Ai, que bonitinho esse scrunchie. Uma bolsa bonita. Um pendente. Ah, ok, muito bem. Ok, bonita, bonita também. Já sabem o que significa, né? É hora de mudar tudo. Que cabelo bonito, roxinho, Jesus Cristo. Muito mais bonito. Ai, por cima fica feio, tira. Sapatos. Sapatos continuam sendo azul mais bonito. Isso aqui. Isso aqui é para prender o cabelo, mas ele não tá prendendo. Acho que não tá prendendo porque eu tô com o chapéu. Aí, falei? Ai, que bonitinho! Deixa eu ver como é que ficava antes. E agora? Eu acho que eu vou ficar sem chapéu. Tá uma graça isso aqui, cara. Olha esse cabelo. Eu vou ficar sem. Ah, isso aqui é feio. E roubaram o rabo de cavalo da garota. Botar, né? Melhor que nada. Ah, vamos trocar. Vou trocar. Muito mais bonitinho o scrunch. Uma graça. Legal que todos esses são quatro estrelas, né? Esse outro é três. Acho que o meu medo é que eu vá gostar mais. Vamos botar a bolsinha? Pô, mas ela vai ter a bolsa e a backpack, aí é sacanagem. Ou posso tirar a backpack e deixar a bolsa. Combina muito mais, desculpa. O meu medo, sabe o que que é? Que é um medo até que vale muito a pena. É o fato de que esses tipos de dev, eles geralmente acham que as roupas mais cheias de frufru são as mais caras. Então, por exemplo, aquele vestidão gigante, eu falei, tipo, não sou muito fã. Eu sou muito mais uma coisa mais cute, mais fofinha, né? Do que aquela coisa pomposa, palhaçada. Então tá arriscado as cinco estrelas serem todas pomposas. We're gonna fight, né? Combining floating and then plunging together to purge them all. Worth a shot. Pula e aperta o quê? Tum. Toma! Guia do estilista. Where are the Esslings? We just purified them all. Really? Wow, that's awesome. Silly me. I'm Dada, head of the Flora Wish Stylists Guild. For any Wishfield stylist questions, I'm your girl. Bottle wish. And this is Momo, my best friend. Yeah. I'm Nikki's BFF. Such a cutie pie. É best friend agora, né? you're a stylist, but you're not from around here. What's a stylist? Que é uma estilista, realmente? The short answer is stylists use whim to style and can craft clothes anytime, anywhere. Oh. I can do all that and also purify Esslings. You must be an awesome stylist. Ah. Well, even skilled stylists need to be careful, especially now. Flora Wish was hit by a series of mysterious coma incidents. I came here looking for leads. Nothing unusual though. The only unusual thing is the sudden increase of Esslings. That explains it. We ran into so many along the way. Oh, hang on. Meu Deus do céu. Que barulho é esse? It's a web tech que barulho é esse? It's called a Pair Pal. Every stylist has one. With Pair Pal, styling is perfect. That's what Baby says. She's my little sister. She works for the Flora Wish Stylist Guild too. The stylist's aid request signature page. Oh, darn it. I locked it in the cabinet. I need to go back.
Bebe is calling. I gotta run. Nikki, remember to find me at the Floorwear Stylist Guild. You can register and get your pair pal. Oh, okay. Will do. Tá, então. Boquencha. Ai, que bonitinho. Boquencha, que é o Adventure, que normalmente acontece nos jogos, aqui é chamado de Stylist. E Stylist tem poderes de transformar, de criar qualquer roupa em qualquer lugar. E ainda por cima, purificar, né? Agora, esse puto aqui, esse corno, falou, eu sou o melhor amigo dela. Agora, tá? Porque no início, caraca, ele chamava ela de gorda, feia, estúpida. Vontade de socar esse gato dos infernos. Ele ficava, aí, Nick, você vai sair assim mesmo? Você tá extremamente gorda. Ridículo. Vamos lá. Bom, isso significa que o tutorial tá acabando, provavelmente, né? Olha, tem comida aqui. Coletei. Tem mais coisa pra coletar aqui, não tem? Uma coisa que eu tô... Oh, meu Deus. Ah, o Shift. Eu já tava usando. Mas ele tem cooldown, porque é como se fosse 10. Flora wish? Maybe it's a perfect place to make a wish. Olha, minha senhora. Wishfield, Flora wish, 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 wish. Swish, wish, wish. Não sei se funciona, não. Tem mais coisa pra pegar aqui, né? Eu tô adorando a beleza desse jogo. Tá uma graça. Não sei o FPS, que eu não consegui botar o counter. Ah, vamos lá. Tem como botar o counter aqui? Graphics, talvez. Oh, motion blur. Tchau, eu já tinha tirado você. Porra. A frame rate tá preso nos 60. Vou botar um unlimited pra ver como é que fica. Apertar tudo errado. Não parece ter feito muita diferença, não. Acho que meu jogo deve estar nos 60 mesmo. Opa, fez diferença sim. Que ele acabou de cair. Muito. Deixa eu voltar. Vamos voltar. Ah, claro, tá com V-Sync. O que adianta? Mano, pior que eu tinha mexido nisso tudo. Tá no ilimitado? Ok. Não, ainda tá estranho. Tá, vamos lá. Eu não vou botar V-Sync não, mas vou botar no 60. Por isso que eu achei que tava estranho. Apesar de que esse jogo tá dando muito tearing. Normalmente não tem tanto tearing assim, não. Nossa senhora. Normalmente eu tiro o V-Sync e não tem tanto tearing assim no jogo. Mas porra, isso aqui? O que é isso aqui? Ai, que bonitinha. Ah, esse é um Scratch. Não tenho a roupa ainda. Posso fazer depois. Eu tenho que... Será que eu posso fazer ela sozinha? Deixa eu ver. Posso. Olha! Aqui, já começou a palhaçada. Ai, meu Deus. Eu não tô com saudade disso, não. A, B, C, D. E você tem que... Ui, Jesus. Começou. Sabia, né? Não ia ter como não ter isso. Num jogo de Nick. Ai, que bonitinho. Olha, tá bonito, não tá? Eu tô maluco. Warp Spires. Você desmaiar durante as suas... Aperte M para abrir o mapa. Aqui. Pera aí. Tá bom. Olha o tamanho desse mapa, Jesus Cristo. Pelo amor de Deus. Me faz não perder... Enlouquecer, não. Porque, tipo assim... Eu sei que tem. Tá ali, cara. Por que não? Ele falando, não caia na água. Por quê?
O que eu ia falar é que esse jogo, como eles vão dar wipe, né? Eles vão, depois que o teste terminar, eles vão tirar tudo. Eu não vou jogar tanto quanto eu poderia jogar. Eu vou jogar, testar bastante coisa. Mas como é beta, eles vão deletar tudo depois. Então, sei lá, dá uma certa preguiça de fazer um monte de coisa. Tipo o Throne of Liberty. Tá arriscado, dependendo de como for. Eu não jogo o tutorial de novo, né? Gravado. Quando ele lançar, eu jogo o tutorial depois. Já fiz isso aqui, né? Já foi. Ou não, né? Eu posso começar do zero, não sei. Ganhei. Ah, foi estrela. Foi estrela, então não é o O, é? Não é N? Tem o N. Dá pra evoluir. Ai, credo! A evolução é verde. Ai. Ah. Eu me sinto a Michelle Visage falando que eu não gosto de verde, mas eu não sei explicar, gente. Aqui, só tem essas duas pra liberar. Tá bom. Eu não sei explicar, sei lá, eu acho que roupa verde clara, eu acho tão. Tão meh. Gostaria de saber também. But they look tainted by dark essence. Looks like something valuable. Let's purify them before picking them up. Cadence and Mourns. Que bonitinho. Vou pegar mais coisas. Tudo que brilho tô pegando. Tá um momento insuportável, não faz nada. Fala, tu. Isso. O que houve? Ah, e vi outra cara de volta, porque é pré-renderizado. O FPS não pra casa do caralho! Ué? Que corte seco! Agora, hein? Agora que começou de verdade. Ai. Nick do infinito. Eu sei que vocês me fizeram pular, hein? Tá rolando uns popinhos meio louco, mas. Ah, esse aqui. Oi, minha senhora, tudo bem com você? Não quero ficar falando com NPC agora, não, desculpa. Ui, um homem. Opa. Como que vai? Tudo bem com você? Pera aí! É um doguinho! Meu Deus, é um doguinho, por favor, faz carinho nele! Faz carinho, não consigo fazer carinho. Tem um doguinho. E um gato. Tô correndo. Ah, dá pra eu sentar aqui com o velho, mas não dá pra eu fazer carinho nos gatos. Olha, que palhaçada. Vamos lá. Falar com ninguém, não. Você não merece minha atenção.
Maestrio. Que isso, gente? É um nome estranho. Meu Deus. Ai, gente, que eu acho que é o meu... Não é nem o FPS, mas é o meu ping. Meu ping subindo, que beleza. Olha, como é que vai? Tudo bem? Isso, sai correndo, seu gato, filha da puta. Oi, tudo bem? Tá com fro pra mim? Me dê. Dá flores. O corno. Bom. Você não tem flor, não quero falar contigo, não. O que era pra ser isso aqui? Ah, é um wishing card. Vamos pra guilda então. Regarding this year's special event prizes from every stylist's guild, the applications and approval process are... Clause 1, Clause 2... Tadinha. Dada, are you alright? No more! I've been reading for so long it's hurting my head, back, eyes, and brain! Ridiculous. Welcoming talented new stylists to our guild is more important. So welcome to Florawish Stylists Guild, Nikki. First things first, here's your pair pal. First, enter your nickname in your pair pal. My nickname. Yay! This is the pair pal's main interface. Looks clean, doesn't it? By the way, these are our advanced courses. Designed to help new stylists along your journey if you encounter difficulties or feel. O que é isso aqui? Collect elegant clothes. Ah, tá bom. Isso aqui são as missõezinhas pra completar. Deixa tá claim, carai. Delicious. There are many helpful tools within your pair pal that can assist you along your journey. Try them out when you have the time. Hmm. Now you're all set. It's not often I get to register such a bright, talented young stylist like you. All right. How was the rest of your trip? Come across anything weird? Sim. We saw small blue creatures flying around in little cloaks. So cute. Those are Feywish sprites. They're the descendants of the Wishfield's late god, the Wishing One. It said they collect wishes and deliver them to the Wishing One. Okay. How romantic. Does that mean wishes here are more likely to come true? That used to be the case, but the Wishing One has already left us. Os desejos tornavam a realidade mais facilmente, mas agora não tem mais quem fazer o... Os deuses andaram entre nós. Eles sacrificaram-se na guerra dos céus, nas lutas contra a escuridão. Thankfully, eles nos deixaram whim, que é como nós, stylists, encontramos a spark dentro de suas ashes. Ai, que legal. Mas não é fácil. There are always obstacles. The path of a stylist has many twists and turns. But only we can craft those extraordinary ability outfits. So, if you encounter any problems, you can come to me. Dada, have you heard of the miracle outfit? The miracle outfit?
I feel like a compendium. It's the outfit compendium that I helped create. Along with Bic, it lists all the outfits we've found so far in Wishfield. It's still being beta tested, but it has all the features you need. You can find it in your Pair Pal. Come on, take a look. É, o jogo também está sendo beta testado. Compendium. Updating the compendium will improve your rating. And the stylist guild will... This is the outfit compendium. We've categorized everything based on their stories. You can switch between them below. Here's an example of a theme. Nikki, it's a miracle outfit. Tá bom. Miracle outfit. Oh. Olha, ah, porque eu tenho um monte de roupa, olha. Ah, olha que bonito. Ah, eu consigo um negócio pra botar. Mudar o avatar. Vamos botar o... Esse aqui, mais bonitinho. Pronto. Aí, não tem o title. Card. Não tem como. É isso e acabou. E... Nenhum moto. Meu moto sempre é... Casual player. Eu sou casual, gente. Não sou igual esse povo maluco, não. Tá. A Store tá fora, né? Eles falaram que não tem microtransação. Tipo, não é pra você comprar nada. Ali, tá vendo? Não tem como comprar nada, mas vai ter, né? Olha! Não, ressonito esse aqui. Não, esse aqui não, esse aqui. Ok. Um monte de coisa. Backpack consumables. Vamos aqui, pá, né? Consumable. Aqui tem. Art of Infinity. Forces. Tem coisa pra pegar aqui. Bem mal. Ó. Mais claim. Tem mais claim. Mais claim. Burst of Inspiration. Opa, Groom Different Animals. Ah, eu vou aprender. Eu vou aprender. Ai, que bonitinho. Trial Bravery. In Realm of Eureka. Yeah. Um monte de coisa pra fazer. Aumento de level no quilo. Tire fotos. Ah, pá, um monte de coisa. Que isso aqui? Olha, um item de fashion. Ai, que bonitinho. Dá pra botar no profile. Foi o que eu vi, né? Cadê? Isso aqui. Sistema. Evento. Tá. Não, é... Tava falando que eu podia. Funcionância. That was a dead. Ah. Nothing at all about the miracle outfit. Hey, look on the bright side. Even if we have to dig deeper into some ancient legends, we know miracle outfits exist now. Actually, there are many Wishfield customs based on tales from the Age of Divinity.
If you look into those, it's a good bet you'll find some leads. So basically, we should... make wishes! Whether it's a wish for love, work, or blings falling from the sky, Flora Wish can help. Since it's your first time here, visit the Great Wish Tree at Great Wish Tree Square. It's right outside, but you're gonna need wishing items. I wonder if Giovanni's store is open today. Stylists sell wishing items? Materials don't just fall from the sky, so we need to make a living. Giovanni sells wish flight paper during the day. You can usually find him at Great Wish Tree Square. Who the wish? I wish this, wish that, wish. Grants wings to our wishes. Anyway, you have to try it. Wish this, wish that, o que é isso aqui? Sony Z. Ah, não. Ai, que bonitinho! Tem coisa aqui. Isso aqui. Ah, tem um questionário, vou fazer depois. Tutoriais. Injury in the cover. Ah, se for água muito funda, ela desmaia. Leva da mira. Dinheiro. Daily wishes. Que isso? O que é? Estive trabalhando em um foto álbum. Olha, que bonitinho. Ah, dá pra ver. Bom, tem diária, né? Claro. Claro que tem diária. O que é isso aqui? Ah, não. Questionário. Não vou fazer o questionário agora, não. Vou questionário depois. Vamos lá. Vamos aqui, hein? Ai, que roupinha linda! É feia. Ué? Ah, eu ganho Tranquility Droplet quando eu tenho... Tá, bom, ok. Vamos ver. Aqui tem dois. Sim. Ai, achei uma graça. Uma gracinha. 120 diamantes. Ó, vamos lá. Eia. Que pariu. Vou dar uma olhada aqui. Ganhei 10. Preciso de 40. O que seria um Death Shiny Bubbles? Não sei, deve ser palpar alguma coisa. Começou, gente. Começou. Evolution. Ah, Evolution é pra aumentar a roupa, né? Não tem uma roupa até agora pra evoluir. Cara aí, vamos lá. Bye Bye Dust. Isso aqui acho que é pra limpar. Rippling Sand Errant. Deve ser pra pescar. Fully Charged? O que seria? Floral Memory, Rebirth Wish. Hometown Breeze. Nossa, aqui é 5 estrelas. Whisper Aurosa, Wind of Purity. Afternoon Shine, Infinite Strings, Blossoming Stars. Tá, então assim, essas daqui 5 estrelas são as que eu tenho que atirar, né? Mas essas outras, eu vou te falar, as 4 estrelas são bem mais bonitas. Pra mim, né? Uma pessoa que não liga muito. Mano, tinham falado que eu podia botar no meu título, no negócio. Um negócio que eu podia botar, de falar assim, ah, você pode botar no seu cartão. Cadê? O que que era? Pack. O
Tipo, eu consegui aqui, ó, no Forces, esse aqui. Work Stylus, esse aqui. O que é isso aqui? Pode ser mostrado no profile. Um item fashion. Profile não seria isso aqui? Tem coisa ali, apareceu. Ou não, né? Isso aqui, o que que tá aparecendo isso aqui? Deixa eu ver se tem roupa nova. Pô, ficou uma gracinha, ficou, mas não prefiro a roupa que eu tô. Mas minha feia. Essas porra não. É. Tem nada não. Eu não sei como botar aquilo. Anyway. Acho que eu. Vamos ficar por aqui, né? Já olhamos bastante coisa. No caso não, né? Só foi o tutorial. Eu vou tentar jogar. Mas não muito. Acho que eu vou jogar muito mais quando me lançar. O que, que é isso aqui? Que bonitinho, pera. Do nada achei o minigame. Tá bom. Ah, tem que ver menu. Olha, vem coisas. Bom. Vamos sentar. Senta! Vamos ficando por aqui, né? Por enquanto, eu vou jogar muito mais, mas não acho que eu vá gravar, não. Porque eu não vou jogar muito, porque senão eu vou... É o que eu falo, nos betas, se eu fico jogando, quando eu lanço o jogo eu fico sem vontade. Então, por enquanto ficamos por aqui. Até a próxima. Tchau, tchau!